Marcelo, o Fajardo tá precisando de ti aqui no meio do palco, Fajardo. Vai lá, Marcelo. É tudo contigo agora. Eu tô sentada. Ô, Fajardo, pode ser dois? Pode ser dois? Ai, essa foi boa. Primeiro, Marcelo. Agora eu quero ver que o bicho vai pegar a gurizada. O que, que será que ele vai fazer? Será que ele vai tirar o cigarro da boca do Marcelo? Será que ele vai dar uma pedrada no Marcelo? Vai tirar a boina! Força a boina daqui um pouquinho. Olá, gurizada! Palmas! Isso aí, gurizada! Palmas! E agora, Fajardo? Ô, Magrão, eu cuspi o cigarro. Pessoal, vamos lá, vamos bater? Vamos bater palma? Fajardo. Neto Bela. Pode botar música? Thank you.
Essa aí, pessoal, artista vivo de palmas. Grande Fajardo. Grande apresentador.